Estamos vivendo um novo cenário da pandemia. Por isso, os cuidados obrigatórios continuam. Use máscara, higienize as mãos com álcool em gel, mantenha distanciamento e os ambientes ventilados. E o mais importante, vacina salva vidas. Complete seu ciclo vacinal. Proteja-se e proteja a sua família. Te cuida, te vacina. Olá, bom dia! Está começando mais um Bom Dia Região, diretamente aqui das telinhas da TV Bom Dia, especialmente para você. Muito obrigada a todos que estão nos assistindo nesta manhã de sexta-feira. Desde já te convido para participar, deixar o seu comentário, deixar o seu curtir na nossa live, porque a sua participação soma muito para deixar a programação ainda melhor, né, Vicente? Bom dia! Bom dia, Rag, bom dia a todos que nos acompanham nessa manhã de sexta-feira, né? Sextou com um dia nublado, semana um pouco mais chuvosa, principalmente ali desde ontem, né? Inclusive tivemos alguns municípios que registraram severos prejuízos, severos danos em razão do temporal. Você pode acompanhar tudo na edição impressa também do Jornal Bom Dia, que já está circulando em toda a região. Então hoje é sexta-feira, dia 25 de março de 2022. A temperatura aí deve oscilar entre os 12 e 18 graus e a previsão do tempo, apesar desse início de manhã mais nublado, com oscilação, é de sol, com algumas pancadas de chuva agora na parte da manhã e muitas nuvens à tarde. À noite, o tempo segue firme. A precipitação dessa chuva que deve ocorrer agora de manhã é de cerca de 5 milímetros. E uma frase motivacional, Rag, só para a gente iniciar o nosso Bom Dia Região dessa sexta-feira, é que os problemas são oportunidades para se mostrar o que sabe. Então, vamos à luta, que a semana ainda continua, né? E sempre dizem, né? Serração que baixa, sol que racha. Verdade. Vamos esperar o sol para animar um pouquinho essa nossa sexta-feira, né? O Marco Souza tá participando com a gente. Bom dia e ótimo fim de semana a todos nós. E Dali Piranga, tá motivado, Marcos, hein? Valeu pela sua participação. Uma ótima sexta e boa sorte pro Canarinho também. Você que ainda não deixou o seu recadinho, vai mandando. Vai falando de que cidade você está nos acompanhando. Como Sadi, que está nos assistindo em Maximiliano de Almeida. E tá desejando um ótimo fim de semana a todos. Valeu, Sadi. Um ótimo fim de semana para você também, toda a galera de Maximiliano de Almeida. Começamos falando de Entre Rios do Sul. Saneamento básico será pauta de audiência pública. A administração de Entre Rios do Sul promoverá na próxima quinta-feira, a partir das 10 horas, a audiência pública de apresentação e debate referente ao novo Plano Municipal de Saneamento Básico. O evento será realizado na Câmara de Vereadores do município. A prefeitura destaca que a presença da população será de suma importância para avaliar os prós e contras do projeto, que poderá guiar as ações referentes ao tema daqui em diante. No evento, serão discutidas as metas de implementação do plano por meio da explanação dos seus tópicos e formas transparentes à população. Outros projetos na área já foram alvo de ações da administração municipal. Contudo, não produziram os resultados desejados pelas lideranças locais. Na visão do prefeito Jairo Leiter, será uma oportunidade de a comunidade tomar conhecimento das obrigações e metas do poder público. Após a apresentação da versão final do projeto, em abril, o documento será encaminhado para apreciação da Câmara de Vereadores, mediante projeto de lei, que deverá ser votado até junho deste ano. Tá aí, então, as informações para você, uma bela iniciativa do poder público de Entre Rios do Sul. E seguimos o nosso Bom Dia Região desta sexta com informações do município de Três Arroios, que, olha só, está com o concurso de escolha das soberanas que devem representar o município pelos próximos anos aberto. O período de inscrições para o concurso, que irá eleger as novas princesas e rainha do município de Três Arroios, iniciou na última segunda-feira e seguirá aberto até o dia 4 de abril. Para validar a participação na disputa, as candidatas devem ter entre 16 e 28 anos, entre outros critérios estabelecidos no regulamento oficial. A ficha de inscrição, com o regulamento e as informações completas, podem ser obtidas diretamente na Prefeitura de Três Arroios em horário comercial. Olha só, Rag, então,
mais um município que está com o concurso de escolha das soberanas aberto. Essa que é uma iniciativa de vários municípios da nossa região, né? Para neste ano, né? Ontem a gente já falou do município de Erebango, hoje tem Três Arroios, tem também, a gente vai falar logo mais, o município de Cruz Altense. Então, que estão com a escolha da corte que irá representar os municípios a partir de 2022 aberto. Muito bem, e Cruz Altense também está e será no dia 21 de abril, porque a administração municipal convida as jovens da comunidade local com idades entre 15 e 24 anos a participar da seleção que irá definir a nova corte de soberanas do município. As inscrições seguem abertas até a próxima segunda-feira. Já a definição da nova corte, que irá representar o povo cruzaltino, será realizada no dia do aniversário do município, 21 de abril. A ficha de inscrição, regulamento e mais informações devem ser obtidas junto à Secretaria de Assistência Social. E eu quero mandar um bom dia para Sidelei Montemeso, que está participando com a gente. Bom dia, querida, uma boa sexta, um bom fim de semana para você. E também a Maria Adelaide Ferrens, que já deixou o seu recado, desejando uma ótima sexta-feira a todos. Obrigada, hein, Maria? Super beijo para você. Continue assistindo aos nossos programas, continue participando, que a sua participação é muito importante, tá bom? E agora a gente acompanha um relato do secretário de Agricultura de Benjamim Constante do Sul, que vai falar um pouquinho sobre as ações desenvolvidas pela pasta no município. A Secretaria da Agricultura está na fase final da silagem do ciclo de verão. Este ano, nós fizemos uma área maior que o ano passado, mas em consequência da estiagem, tivemos um volume menor e uma qualidade menor de silagem. Hoje, nós, a Secretaria da Agricultura, juntamente com o escritório da Emater, estamos procurando soluções alternativas para diminuir os prejuízos desses produtores. Aonde conseguimos, junto ao Estado, anistia de pagamento de 100% da semente de troca-troca da semente de milho. Também estamos subsidiando 50% da aquisição de semente da aveia para esses produtores. Também foi conseguindo, junto ao Estado, 10 açudes para os produtores de Benjamim Constante do Sul, onde esses açudes vão servir para reservatório de água para consumo animal. Também estamos esperando o empenho de dinheiro para fazer 6 cisternas aqui no município. Então, a Prefeitura Municipal, Secretaria da Agricultura e Escritório da Emater está fazendo o possível para ajudar a população produtores benjaminense. E agora nós seguimos então o nosso Bom Dia Região com informações do município de Quatro Irmãos, que olha só, tem obras sobre a ponte do Rio Erechim avançando no município. As obras de construção de mais uma pista da ponte de alvenaria da comunidade do povoado dos Tartas sobre o Rio Erechim se encaminham para o final da primeira etapa. Na última terça-feira, os técnicos da empresa contratada para o serviço começaram a concretar a base das fundações no lado direito do rio. Na ocasião, o prefeito Jovan Poganski e a engenheira civil Daniela Tonial, responsável pelo projeto e fiscalização, estiveram no canteiro de obras acompanhando as atividades. O custo da obra tem um valor inicial estimado em R$ 290 mil, reais, os quais serão custeados com recursos próprios do município de Quatro Irmãos. Então tá aí a informação, mais o município investindo em obras, investindo na melhoria da qualidade de vida da população, também nas comunidades do interior, que às vezes tem necessidades diferentes, né? Tem necessidades especiais. E é interessante, então, os governos municipais da região do Alto Uruguai, também da região Nordeste, estarem investindo na melhoria da infraestrutura e das obras dos municípios. Muito bem, agora a gente segue falando sobre Jacutinga. Deputada estadual visita a farmácia solidária. No último domingo, a deputada estadual Fran Somenzi esteve em Jacutinga. Na oportunidade, a parlamentar visitou a unidade básica de saúde e a farmácia básica de saúde, que comporta a farmácia solidária do município. Durante a visita, a deputada conferiu o funcionamento e andamento das atividades no local.
prefeito Beto Bordin, a secretária de saúde Valdirene Foleto e demais membros do setor de saúde recepcionaram e agradeceram a Fran pelo apoio e interesse pelas ações desenvolvidas em Jacutinga. Além disso, os representantes municipais a parabenizaram pela influência na criação das farmácias solidárias dos municípios gaúchos. E em conversa com a parlamentar, Bordin solicitou que a Assembleia Legislativa concedesse atenção prioritária aos hospitais de pequeno porte. Fran preside uma comissão que aborda a situação no plenário gaúcho. Por fim, a deputada parabenizou a administração de Jacutinga pelo trabalho desempenhado, salientando a importância do atendimento às pessoas por meio de medicamentos oferecidos pela farmácia solidária. Esse projeto que é tão importante, né? Que possibilita que todo mundo, todos os públicos, tenham acesso aos medicamentos de qualidade. Então, parabéns à deputada Fran, também ao prefeito Beto Bordin, né? Que segue de mãos dadas com a deputada para trazer esses recursos, né, esses programas para o município. Muito bacana a iniciativa. E seguimos o nosso informativo aqui com informações de Erval Grande, onde ações de combate à estiagem estão sendo promovidas. Desde o final de 2021, o município de Erval Grande enfrenta diversas dificuldades em razão da estiagem prolongada. Apesar das chuvas registradas na região nos últimos dias, os prejuízos contabilizados pelos meses anteriores ainda não foram revertidos e o abastecimento de água da comunidade local não foi normalizado. O fornecimento do recurso a grande parte da população ainda precisa ser feito por meio de caminhões-pipa. Para manter, limpar e recuperar fontes naturais de água no meio rural, a administração de Erval Grande criou, em 2021, o Programa Municipal de Incentivo à Proteção de Fontes Naturais, desenvolvido pela Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente, em parceria com a Secretaria de Obras, a Emater e agricultores beneficiados. Entre as ações promovidas pelo Poder Público para facilitar o fornecimento e utilização do recurso hídrico, o Serviço Municipal também realiza manutenção e ampliação de redes de água no interior e cidade. A execução e viabilização de um projeto para perfuração de poços artesianos em áreas rurais, bem como a ampliação na distribuição de água em poços artesianos já perfurados e adquiridos pela administração, são outros importantes trabalhos realizados no município. Então, né, Hague, apesar de agora as chuvas que a nossa região está contabilizando nos últimos dias, a estiagem prolongada que veio a partir do mês de novembro, dezembro, ainda contabiliza sérios prejuízos e os municípios estão tendo que tomar ações para reverter a situação até de abastecimento para o consumo humano em algumas localidades. Né? É isso mesmo, assim como acontece em Severiano de Almeida, que a prefeitura busca solucionar, então, a falta de água, principalmente no campo. O programa Fonte Drenada, desenvolvido pela administração de Severiano de Almeida, tem por objetivo a recuperação de nascentes, especialmente em períodos de estiagem como o atual. Implantado em 2021, o programa realizado pelas Secretarias de Desenvolvimento Econômico e Meio Ambiente busca alternativas para amenizar os impactos da estiagem nas propriedades rurais, especialmente no final do último ano e os primeiros meses de 2022. São várias as propriedades que precisam ser abastecidas, às vezes até diariamente, com água transportada pelos caminhões da prefeitura, seja para consumo humano ou animal. O secretário de Agricultura de Severiano de Almeida, o Valmor Lazarim, explica que por meio do programa Fonte Drenada, nascentes estão sendo recuperadas e, por consequência, várias propriedades já podem contar com água própria. De acordo com ele, mais de 20 obras realizadas em 2021 e outras 3 já no início deste ano também foram realizadas. A Fonte Drenada disponibiliza aos produtores serviços de hora-máquina, pedras do britador municipal, além da própria brita, em caso de necessidade. As árvores que são plantadas ao redor da fonte recuperada também são doadas pela administração municipal. A Secretaria do Meio Ambiente amplia o alerta de conscientização aos produtores, destacando que cada fonte recuperada tem grande potencial de auxiliar no abastecimento das famílias, tanto para o consumo humano quanto animal.
e que quanto maior a proteção, menos o risco de faltar água. Tá aí informação para você então, né? Bacana essa iniciativa do município de Severano de Almeida, que sirva de exemplo para as outras localidades, porque os produtores também, sim, precisam ser incentivados, né, com iniciativas que façam a diferença nesses períodos. Tanto essa iniciativa que eles tiveram aqui, quanto a implantação de cisternas, que também é um bom meio, né, para se passar por essas situações com mais qualidade de vida e segurança. E Vicente, tem gente participando aqui com a gente? A tia Eugênia Terres chegou para deixar o seu bom dia por aqui. Bom dia, querida, uma boa sexta. Também a Ivone Fátima Cujava participando com a gente. Bom dia, ótimo fim de semana. Obrigada, linda. Uma boa sexta-feira para você e um ótimo fim de semana também. E agora a gente vai falar de Piranga do Sul, né, Vicente? Exatamente, seguimos com uma informação agora de mudança de cargo no Executivo de Piranga do Sul devido às férias do prefeito. Vice-prefeito assume o Executivo de Piranga do Sul. Nesta semana, o vice-prefeito de Piranga do Sul, Fabiano Luiz Klein, assumiu a liderança do Poder Executivo no município, cargo que irá executar durante o período de férias do prefeito Marco Antônio Sam. A transmissão de cargo aconteceu na última segunda-feira e, durante o ato, Klein destacou o alinhamento com o trabalho que está sendo desenvolvido na gestão Marco e Fabiano e que dará continuidade às ações em prol da comunidade piranguense. Abre aspas. Vamos continuar fazendo o possível para atender da melhor forma às necessidades da população. Para isso, contamos com a colaboração de todos os servidores para bem atender a comunidade. Fecha aspas. Então, assim frisou o vice-prefeito do município de Ipiranga do Sul, que nesses dias, durante as férias do prefeito Marco Sana, estará assumindo o cargo, estará executando as atividades como líder do executivo no município. Muito bem, agora a gente confere como fica o clima nesta sexta-feira na região do Alto Uruguai Gaúcho. E na sequência tem o Delícias do Bom Dia. A gente já volta para chamar esse programa bem legal também. E agora a gente vê a previsão do tempo. Oi, gente, vamos conferir como vai ficar a previsão do tempo para a região do Alto Uruguai Gaúcho nesta sexta-feira. Conforme é clima-tempo, a chuva ainda vai prosseguir na maioria das cidades, mas ela é menos intensa e pouco volumosa. Em relação às temperaturas, elas ficarão amenas e ainda as cidades podem registrar momentos de melhora. Tudo isso está acontecendo por causa do avanço de uma frente fria na região sul do país, em combinação com o ar quente e úmido que vem da região norte do Brasil. Vamos dar uma conferida nos dados em algumas cidades aqui da nossa região. Em Erechim, a mínima será de 13 graus e a máxima de 18. A umidade relativa do ar ficará em torno de 65% e aí pode chover cerca de 15 milímetros. No município de Paulo Bento, a mínima será de 14 graus e a máxima chega a 19. A umidade do ar ficará em torno de 65% e pode chover cerca de 15 milímetros. E no município de São Valentim, a mínima será de 12 graus e a máxima de 19. A umidade relativa do ar ficará em torno de 39% e aí pode chover cerca de 20 milímetros. Nós lembramos para você que mais atualizações em relação à previsão do tempo você acompanha durante a nossa programação. Até lá! Tá aí então a previsão do tempo para você que nos acompanha. Quero desde já mandar um super beijo para a Renata e a Tainara Zicato que estão nos assistindo, desejando um ótimo fim de semana a todos. Um beijão para essas duas lindas. E agora, Tainara e Renata, vai ter uma receita bem legal de um sonho polonês. Olha só, pode aprender a fazer e fazer aí pra gente levar terça-feira, tá bom? Vou esperar. Você que tá em casa nos assistindo também, o Ponski. É um sonho que as meninas lá de Carlos Gomes ensinaram a gente a fazer. Você gosta de sonho, Vicente? Adoro. Esse nessa é de goiabada. Chuva, nesse tempinho. Verdade, né? Combinou, olha só, casou bem certinho com o dia de hoje. Então acompanhe o Delícias do Bom Dia desta sexta-feira. Olá para você que nos acompanha, está começando mais uma edição do Delícias do Bom Dia. E hoje a gente vai aprender a fazer o Pontki, que é o sonho polonês, aqui no município de Carlos Gomes. Nós estamos na assistência social aqui com a Sueli, a Ione e a Janete, né? As três lindonas que vão ensinar a gente a fazer. Boa tarde, meninas. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Ione, fala pra gente, então, que ingredientes nós vamos precisar para fazer o Pontki? 30 ovos, e 25 gemas e 5 ovos inteiros.
500 gramas de açúcar, 750 gramas de manteiga, 200 de fermento e limão e 3 quilos de farinha de trigo. Uma receita bem grande, então? Bem grande, dá. É bem trabalhosa. E agora, Janete, por o que, que a gente vai começar? Nós vamos começar batendo os ovos em banho-maria. Depois, a gente vai acrescentar o açúcar e vai bater até crescer a massa, até dobrar a massa. Vamos lá, então? E qual que é a explicação de fazer isso, Janete? Ah, esse é um segredo nosso ali, mas a massa fica um algodão. Fica muito fofa a massa. Aqui a gente vai fazer, então, uma gemada, praticamente. Isso. Ione, tem que ir acrescentando aos poucos o açúcar? Sim, aos poucos. Duas colheres de açúcar para desmanchar o fermento. Mexe tudo? Mexe tudo. Aí vai para a bacia com leite morno e farinha e deixar crescer. Quanto de leite, mais ou menos? Vai 1 litro de leite. É o fermento que vai desmanchando com o açúcar. E aqui a gente põe um pouco de farinha. Qual que é a quantidade de farinha para o pessoal não se perder, mais ou menos? Mais ou menos 3 quilos. Então aqui tem fermento, açúcar, a farinha e o leite, isso? E daí tem que deixar descansar, deixar ele crescer um pouco. Aí depois vai com os ovos e o restante dos ingredientes. Isso. Aqui se faz uma massa mole. E aqui precisa mexer bem devagarinho. Sim. Eu tô curiosa para saber agora, Ione, em que parte que vai o limão? Vai na massa, afinal. Tem algum segredo de porquê ou é só mais pelo sabor? Pelo sabor. Só pelo sabor. Isso. Deixar descansar. Olha o segredo do bater na água em banho-maria. A textura da massa. Fica uma espuma. Eu quero saber onde é que as bonitonas aprenderam a fazer esse sonho. Eu aprendi com a Laura da Imater na primeira janta polonesa que a gente fez aqui em Carlos Gomes, no município. Eu não participava dos quibes de mães, mas com as meninas aqui eu aprendi também a fazer esse sonho polonês. E com a prática, né, a experiência fazendo, né, a gente vai se aperfeiçoando. Você, Sueli? Eu também aprendi num grupo, né, que a gente tinha pra, uma vez a gente tinha a apresentação da Expo Inter, na verdade, em Esteio, daí a gente teve que levar os sonhos e daí a gente fez um dia antes. Ai, que chique, olha só, eu já comi sopa polonesa, já comi o pierogi, a tchernina não tive coragem hoje. Mas hoje vamos provar o sonho polonês, né? Tô ansiosa aqui pra ficar pronto. Qual que é a próxima etapa agora? Ah, agora vai ser misturado com aquele fermento lá e o restante dos ingredientes. Quanto dá mais ou menos essa receita? Quantos sonhos dá? Depende do tamanho. Se for grandes, dá 80 ou dá 100 e poucos. Daí. Tem pra toda a família, pro vizinho, pra todo... Tem pra muita gente. Muito
bem, vamos ver aqui se já tá pronta a massa. Agora junta tudo. Junta tudo. E vamos botar a mão na massa agora. Então agora vocês acrescentaram limão e sal, isso? Sim. Um pouquinho de sal. Só uma pisadinha. Isso. Só um temperinho. Ah, agora vai acrescentando a farinha conforme for sentindo o ponto, isso? Isso. E agora eu fiquei pensando numa coisa, Janete, do que vocês vão fazer o recheio dele? Tem algum padrão da receita ou dá pra inventar na hora? Ah, isso vai depender do gosto. Nós colocamos a goiabada, mas pode colocar doce de leite, mumu, Nutella, quem gosta, vai depender, né, de cada um dos gostos. Quase, Ione? Quase. Agora a gente vai misturando a massa e colocando a manteiga aos poucos e amassando. Manteiga derretida. Manteiga derretida. E, Janete, o que vocês fazem com essas claras que sobraram? Bom, nós fizemos o suspiro, que é aquela bolacha gostosa, né? Dá pra misturar com amendoim, com nozes também e deliciar-se, então. Já aproveita, né? Com certeza, com o delicioso sonho. Ponte, Kia! Bem, agora a gente vai fazer abrir a massa em partes mais ou menos iguais, né? E colocar o recheio, enrolar. Deixar crescer e vai para a fritura. E o açúcar passa depois que já está frito? Depois de frito. E agora a Ione fez uma mistura que eu acho que provavelmente vai por cima, né, Ione? Sim, é isso. É açúcar, confeiteiro e água. Quantas colheres de açúcar? Ah, não tem medida. É feito assim, sem medida. Você vai pincelar por cima? Sim, colocado em cima. E agora nós chegamos na parte boa, que é a parte final, né? Depois que o sonho já tá frito, agora é só passar o açúcar, Ione. É isso aí. E depois comer, né? Certo. E olha só como ele fica grande. Me impressionei pelo tamanho dele, né? Maior do que o sonho normal que a gente já tá acostumado a ver. Só que eu não sei se tá bom, Ione. Eu preciso saber agora se tá bom, né? Tá todo mundo me olhando pra ver qual que vai ser a minha reação. Mas tá muito bom, gente. Sério, muito bom. E é nesse clima gostoso que a gente termina mais um Delícias do Bom Dia. Meninas, muito obrigada por participarem. Obrigada a vocês. Muito obrigada, Jornal do Bom Dia.
certo. Você que quiser rever esse vídeo, pode voltar, assistir quantas vezes você quiser. Compartilha com a sua amiga, com a sua vizinha, porque a receita boa é bom e a gente espalhar para quanto mais gente souber, melhor. E a gente tem muito trabalho por aqui, né? Enquanto o vídeo vai terminando, a gente vai também finalizando aqui os outros sonhos que vão ficando prontos e a gente vai dando esse toque final. Obrigada, Ione. Obrigada a vocês. Até a próxima delícia. Ó, Ione, se eu não fosse casada, eu casava com um polonês só pra ter uma sogra pra fazer um sonho assim pra mim. Ai, ai, acordou a lombriga que tá ali dentro da minha barriga, Vicente, sério. Faz alguns dias já que a gente gravou esse Delícias do Bom Dia, foi muito bom, muito gostoso. A receita do Ponski, né, que é o sonho polonês que as meninas de Carlos Gomes ensinaram a gente a fazer. Mas agora ela acordou, tá aqui, né, na sexta-feira de manhã, chuvinha e nada pra comer, que coisa, né? Eu fiquei curioso pra conhecer, experimentar esse Ponski, né? É isso. Esse sonho polonês parece que é realmente muito bom. Muito bom mesmo. Gente, tá no nosso horário já, quero agradecer a participação de todos, mandar um beijo pra Maria Rockman, que participou com a gente também, um super beijo pra você, lindona, e você que assistiu todas as semanas, curtindo, compartilhando, comentando o nosso Bom Dia Região, obrigada, tá bom? Desejo que você tenha um fim de semana maravilhoso, aproveite pra passar com as pessoas que você ama, pra fazer as coisas que você gosta, porque a vida é agora, né? Vamos viver os nossos sonhos agora, ser feliz hoje. Obrigada a todos que mandaram um recadinho pra gente. Um super beijo e na segunda, né, Vicente? 8h30 da manhã nós vamos esperar todo o pessoal. Exatamente, segunda, a partir das 8h30 nós estamos aqui novamente com o Bom Dia Região, iniciando a sua semana e trazendo sempre muita informação para você começar o seu dia muito bem informado por dentro de tudo que acontece no Alto Uruguai e também nos municípios da região nordeste aqui do Rio Grande do Sul. Até mais, tchau, tchau. Tchau, tchau.